através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. Então, para dizer para você essa realidade de que Jesus falou: eu sou o bom pastor e eu conheço as minhas ovelhas, realmente Jesus conhece. Mas você pode ler aqui Ezequiel inteiro, meus irmãos, que Jesus falou algo muito interessante aqui nessa profecia. Presta bem atenção. A partir do verso
20 do capítulo 34 de Ezequiel, está escrito assim: Por isso, o Senhor Jesus Cristo, o Espírito de Cristo Jesus, que estava no profeta Ezequiel, olha só, assim lhes diz, olha lá, eis que eu, Jesus está falando, eu mesmo julgarei entre o gado gordo e o gado magro, visto como com o lado e com o ombro dais empurrões e com as vossas pontas escorneais todas as fracas, até que as espalhais para fora, eu livrarei as minhas ovelhas. Olha que coisa tremenda. Você vai ver como vai bater lá em João 10. Eu livrarei as minhas ovelhas, para que não sirva mais de rapina. E julgarei entre gado miúdo e gado miúdo. E levantarei sobre elas um só pastor. Olha que coisa tremenda. Então eu não posso dar a revelação do bom pastor para você se eu não realmente tocar no assunto de Ezequiel 34. Tem muita gente que é pastor, mas que não é pastor. E que não é pastor, mas é pastor. E tem muita gente que é ovelha, mas não é ovelha. E aquela que não é ovelha, pensa que não é, é ovelha. E nós só podemos compreender a razão desta lógica por um culto racional, que é o que o Senhor está oferecendo. Então veja que coisa tremenda. Verso 23: Levantarei sobre elas um só pastor, e ele as apacentará. Olha lá. O meu servo Davi é que as há de apacentar. Ele lhe servirá de pastor. Sabe, meus irmãos, você sabe de quem está falando aqui? Não é de mim, não. Está falando de Jesus. É o próprio Jesus. É o próprio Jesus que é o pastor. Aquele pastor de João 10, 16. 14, 15, 16. Que nós vamos voltar lá. E olha o que ele diz. Eu, verso 24. O Senhor, olha lá. Lhe serei por Deus. E o meu servo Davi será príncipe no meio delas. Eu, o Senhor, o disse. Olha que coisa tremenda. Aqui é o pai e o filho e o pai. Que coisa impressionante. E como é que isso se dá? Pelo culto racional, segundo a revelação do próprio Senhor Jesus Cristo, na palavra da verdade, o evangelho da nossa salvação. E olha o que ele diz no verso 25, que farei com elas um concerto de paz, e acabarei com a besta ruim da terra. Olha, meu irmão, que coisa tremenda. E habitarão no deserto seguramente e dormirão nos bosques. E a elas e aos lugares ao redor do meu outeiro eu porei por bênção. E farei descer a chuva a seu tempo. Chuvas de bênção serão. Olha só. E as árvores do campo darão o seu fruto. E a terra dará a sua novidade. E estarão seguras na sua terra. E saberão que eu sou o Senhor, quando eu quebrar as varas do seu jugo e as livrar das mãos dos que se serviam delas. Então Jesus está dizendo aqui, ó, eu sou o bom pastor. Olha que coisa tremenda, meu irmão. E conheço as minhas ovelhas. João 10, 14. E das minhas sou conhecido. Assim, olha lá, como o Pai, vai ver como vai bater certinho lá. Como o Pai me conhece a mim, também eu conheço o Pai. Você viu que lá um falou do outro, não foi? Aqui está confirmando. E dou a minha vida pelas ovelhas. Olha que coisa tremenda. E de fato ele veio e morreu naquela cruz. Olha só. Presta atenção. E dou a minha vida pelas ovelhas. Ainda tem outras ovelhas que não são deste aprisco. Ele não fala, não são destes apriscos. Ele fala deste, plural, é um só. Deste aprisco. Também me convém agregar estas ovelhas. E elas ouvirão a minha voz. E elas ouvirão a minha voz.
qual voz que essas ovelhas estão ouvindo? Aqui eu paro. Qual é a voz que essas ovelhas estão ouvindo? Meus irmãos, paremos para pensar. Não é a voz comum dos homens. É a voz da sua palavra. É a voz do seu espírito, palavra. É a voz da sua vida eterna, palavra. É a voz da sua justiça, palavra. É a voz da verdade, palavra. É a voz da ressurreição, palavra. É a voz do pão, palavra. É a voz da luz, palavra. É a voz do amor, palavra. É a voz da bondade, palavra. A voz da benignidade e longanimidade, palavra. É a voz da paciência, palavra. É a voz do perdão, palavra. É a voz da misericórdia, da compaixão. É a voz da piedade, palavra. Pastor, tudo é palavra? Claro. Claro que tudo é palavra. Por que tudo é palavra? Porque palavra é verbo. E verbo é Deus. E Deus é verbo, Deus é palavra, Deus é espírito, Deus é verdade, Deus é vida, Deus é ressurreição, Deus é a luz. Deus é Jesus. Porque a palavra, isto é, o verbo, se fez carne e habitou entre nós. Então as suas ovelhas, verdadeiras ovelhas, elas só escutam esta voz. Ela não escuta outra voz. Você imagina por que eu estou aqui pregando este evangelho? Por que, meu irmão, que eu estou aqui pregando este evangelho? Porque eu não escutei outras vozes. Enquanto eu ouvi outras vozes, eu estava no erro. Eu aprendi doutrina errada. E em vez de prestar a Deus um culto racional para que por ele eu fosse crescendo, eu prestei um culto ao celibato. Por exemplo, eu santifiquei os meus órgãos genitais e dizia que eu era santo. Santo, eu sou santo. E um dia um servo do Senhor me perguntou: pastor, que força é essa que o senhor tem? O senhor prega o dia inteiro, o senhor atende o dia inteiro, o senhor faz programa de rádio 3 vezes por dia, o senhor faz oração de renúncia, o senhor batiza, o senhor vai na igreja A, na igreja B, faz o culto de manhã, faz o culto à tarde, faz o culto à noite, faz programa de rádio, atende antes, atende depois, até 2, 3 horas da manhã. Da onde vem tanta força, meu pastor? Como eu glorificava o celibato, aquela santidade que eu tinha aprendido errada. Em vez de glorificar o Pai, o Filho e o Espírito Santo, aqueles dois irmãos me perguntaram: da onde vem tanta força, tanta energia? Da onde vem tanta ousadia? Essa unção que tem na vida do Senhor? O que, que o Senhor faz para ser assim, pastor? Aí eu disse para aqueles dois irmãos: eu sou santo, eu sou santo. Aí aqueles dois irmãos falaram assim: mas santo? Como é que é ser santo, pastor? Eu quero entender, porque eu quero ter essa força que o senhor tem. E eu fiquei rindo assim, aquela alegria, achando que eu estava sendo o máximo, sabe? Eles estavam me admirando, dizendo que eu tinha uma força tremenda, aquilo e aquilo outro. E eu então abri minha boca com todo o meu coração, com toda a minha alma, com todo o meu espírito. Eu disse: eu não faço sexo. Aí eles murcharam. É mesmo? Eu disse: é, eu sou santo. Eu não faço sexo. Ah, então é isso aí que é santidade? Eu disse: é. Eu não faço sexo há tantos e tantos anos. Eu sou um homem consagrado. Olha que coisa. Sabe por quê? E eu entendi que aquela santidade, aquela consagração era o máximo. Eu não disse para eles:
Essa força vem do Espírito do Deus vivo, o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que me ungiu com o poder do Espírito Santo, me ungiu com entendimento, com discernimento, com sabedoria. É Ele que me dá ousadia, intrepidez, coragem. Ele multiplica a unção para que eu possa suportar. É Ele que me enche. Não, eu não disse isso em nome de Jesus. Não posso mentir. Eu disse, eu sou santo, irmão. Eu não faço sexo. Que vergonha que eu tenho hoje. Que vergonha que eu tenho hoje. Quantas pessoas amaram a minha pregação, mas deixaram a igreja porque entenderam que não podia fazer sexo. Aí as calúnias tomou conta. O pastor Araújo proíbe sexo. Eu nunca proibi ninguém fazer sexo. O pastor Araújo proíbe o sexo. O pastor Araújo não deixa as mulheres engravidar. O pastor Araújo separa os caras. Mas meu querido, é tanta calúnia e difamação em cima de mim que eu quase enlouqueci. Até que Deus falou comigo. Por sonhos, visões e revelações. E deixou claro. Numa visão que foi dada à irmã Ana dentro da igreja, no domingo de manhã, no culto do Espírito Santo, aquela irmã abençoada, esposa do Flávio, declarou que tinha tido uma visão comigo, que um homem muito alto, aquela igreja era muito alta realmente, estava dentro da igreja, mas a cabeça dele estava para cima do teto. Mas de lá de cima, ele emitiu uma luz pelos seus olhos. E aquela luz batia nos meus olhos e a minha luz ia de encontro com ele. E ele mediu força comigo e eu medi força com ele achando que eu ia ganhar dele. Olha, meus irmãos, que revelação tremenda. E aquele homem então aumentou aquela luz nos seus olhos e foi me abatendo. E eu afrontoso, olha só que santidade que eu tinha. Afrontoso, desci do altar, que era alto lá, tinha acho que 1 metro de altura naquela época, ou mais de 1 metro. Eu desci do altar e fui lá nos pés daquele homem, mirando os olhos dele, e pá, quando eu coloquei força, ele aumentou a dele. Aí eu caí de joelho aos seus pés. E ele me perguntou, por que está medindo força comigo? Aí eu disse, eu estou lutando contra o principado fulano de tal. E aquela voz bem suave disse, mas quem vence ele sou eu, não é você. Você não é nada, sou eu que venço ele. Sou eu que tenho o poder, sou eu que tenho a capacidade. Você não é nada. Eu disse, eu sou santo. Ele disse, você não é nada. E sumiu de dentro da igreja. Sabe, meus irmãos, e de fato eu não era nada. Na verdade, eu era um trouxa enganado por uma doutrina que só me trouxe desgraça, ruína, prejuízo, desmoralização, mentira, calúnia, difamação, injúria, blasfêmias e grandes perseguições, e destruiu a vida de muita gente. Hoje é diferente. Eu ouvi a voz de Jesus. Eu ouvi a voz do amor, eu ouvi a voz da piedade, da misericórdia, da compaixão, da benignidade, longanimidade, paciência, mansidão, temperança. Eu ouvi a voz de um culto racional, revelado pelo Espírito Santo, comparando as coisas espirituais com as espirituais e conjugando a palavra. O verbo, conjugando o Espírito, conjugando a voz do meu Senhor com a voz das suas palavras, com a voz do seu Espírito, e pude discernir pelo poder da sua graça que esta voz é mansa, é humilde, bondosa, amorosa, cuidadosa, zelosa, atenciosa. Essa voz é uma voz que cuida, que se preocupa, que se dedica e que quer que mantenhamos o mesmo objetivo, o mesmo ideal e que sejamos um só. A voz que eu escuto é a voz daquele que quer que eu seja como ele é.
manso, humilde. Eu fui ensinado a ser santo, sem fazer sexo, mas eu não fui ensinado a ser misericordioso, a ser caridoso. Eu não fui ensinado a ser piedoso, porque o mistério da piedade, eu nunca vi ninguém pregar. Eu estou pregando pelo poder do Espírito Santo que me levou a essa compreensão. Porque quem é movido por piedade, quem é movido por fraternidade, quem é movido pela misericórdia, quem é movido pela caridade, é ovelha de Jesus. Não mede, não julga, não condena, não esbraveja, não bota ninguém para fora, não ridiculariza, não desdenha, não calunia, não difama, não rouba, não lesa. Ovelha de Jesus é igual a Ele. É igual a Ele. Não se ofende. Então eu vou parar aqui, meus irmãos. Ainda tem outras ovelhas que não são deste aprisco. Também me convém agregar estas, e elas ouvirão a minha voz. Eu já te disse o que é a voz. E haverá um rebanho. Quem é esse rebanho? Quem é este rebanho? É um pastor. Sabe, meus irmãos, eu quero apenas fazer com que você entenda as grandes realidades da palavra de Deus. O culto racional, ele é muito importante. Eu quero levar vocês aí ao Salmo. Salmo 32. E mostrar a vocês o que está escrito no verso 8. Vocês vão entender que essa realidade não é só para mim. É para vocês. É para vocês. E o Salmo 8 diz assim, olha. Instruir-te-ei. Quem é que vai te instruir? O próprio Senhor Jesus. O verbo que se fez carne. E ensinar-te-ei o caminho que deve seguir. O caminho é Jesus. A verdade é Jesus. A vida eterna é Jesus. Instruir-te-ei e ensinar-te-ei o caminho que deve seguir. Olha lá. Guiar-te-ei com os meus olhos. Ora, a palavra são os olhos do Senhor. Quando nós assumimos a palavra, nós passamos a ter os olhos do Senhor. Enxergamos como o Senhor. Temos o mesmo intento, o mesmo espírito, o mesmo entendimento, o mesmo discernimento que o Senhor nos dá. E o seu espírito nos guia em toda a sua palavra, em toda a sua verdade. E veja que o espírito de Jesus Cristo, que estava aqui no profeta Davi, disse no verso 9, olha lá, não sejais como cavalo, ó, nem como a mula, que não tem entendimento. Uma pessoa não tem entendimento que não teve conhecimento. Que não tem entendimento não pode oferecer um culto racional. Por quê? Cuja boca precisa de cabresto e freio. Não tem domínio sobre a sua linguagem, sobre as suas palavras. Não tem domínio, não tem precisão de entendimento, discernimento, conhecimento, sabedoria. Fala o que não convém, diz o que não deve. Então a boca precisa de cabresto e freio. Para quê? Se não atire a ti. Porque a pessoa revela mentira, falsidade, soberba, engano, altivez. A pessoa revela um outro ser que não é a caridade, que não é a piedade, que não é a fraternidade, que não é a misericórdia, que não é a paciência, que não é a temperança, que não é a ciência, porque não recebeu a verdadeira fé. E sabe por que muitos ainda são como cavalos, como eu também fui, e como uma mula sem entendimento, e cuja minha boca precisava de cabresto e freio, porque eu me atirava contra qualquer um? Porque eu fui instruído errado, ensinado errado, e eu estava fora do caminho. Eu não glorifiquei o meu Deus, eu glorificava a minha santidade, e ela era mais importante que tudo. Se uma moça, uma mulher qualquer dissesse que tinha uma luta comigo, que era normal,
Uma pessoa ter admiração, respeito por outra, e às vezes até se apaixona. Sabe o que eu dizia a elas? Você não tem vergonha na cara. Você não tem dignidade. Você não respeita o seu pastor. Você está querendo me derrubar. Se afasta de mim. Não passe perto de mim, sua imunda. Você quer acabar com a minha santidade? Você quer me causar um escândalo, como muitos aí? Eu era santo no sexo, mas eu não tinha caridade. Eu não tinha piedade. Eu não tinha pena. Eu não tinha dó. Eu não tinha comiseração das pessoas. Eu não era condescendente. Eu não tinha compaixão. Eu não fui instruído por Jesus. Eu não fui ensinado por Jesus para seguir o caminho que ele queria que eu seguisse, que é o caminho das misericórdias, quero e não sacrifício, para não condenar os inocentes. Sabe o que são os inocentes? As vítimas dos principados potestades, as vítimas da maldição da lei, as vítimas da sensualidade, do erotismo, das taras, das paixões, as vítimas que Jesus comprou e pagou o preço por elas, e elas já estão perdoadas e nem sabem, porque elas não ouviram culto racional. Então, meus irmãos, eu quero deixar claro para você, quem são essas ovelhas? Essas ovelhas hoje são aquelas que ouvem a voz do seu Senhor, a voz da sua palavra. Então vou voltar com você lá em Ezequiel, capítulo 34, de novo, para mim encerrar essa pregação. Então, vamos analisar. No verso 27 está escrito assim: e as árvores do campo darão o seu fruto. É verdade. As árvores do campo são os homens. Quem são essas árvores que darão os seus frutos? É simples. É só você dar uma lida lá no Salmo número 1. Eu vou levar você lá no Salmo número 1, meus irmãos. E vou levar você a Jeremias 17, rapidamente, para você saber quem são as ovelhas do Senhor. Elas não confiam em homens. Elas confiam no Senhor e na força da sua palavra e na sua lei de espírito e vida. E esta lei está escrita pelo profeta: bem-aventurado o varão que não anda segundo os conselhos dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Você sabe o que significa isso? Eu vou repetir para você: bem-aventurado o varão que não ouve, que não anda e que não ouve segundo o conselho dos ímpios. Isto é, ele não ouve a voz dos ímpios. Ele não se detém na voz dos pecadores. Ele não se assenta e escuta a voz dos escarnecedores. Sabe por quê? Esse conheceu um culto racional para por ele ir crescendo. Antes, as ovelhas do Senhor que ouvem a sua voz têm prazer na voz do Senhor, na lei do Espírito de vida e na sua lei de Espírito de vida em Cristo Jesus, que nos livra da lei do pecado e da morte. Medita de dia e de noite. Não fica assistindo filme, novela. Não está de plantão nas madrugadas com os olhos fitos no celular, vendo pornografia, sensualidade, erotismo, taras, paixões, ou namorando, ou traindo, adulterando pelo celular, no WhatsApp, tirando fotografia pelado para lá e para cá, e dizendo que Jesus é burro, idiota, que não está vendo, que é cego, surdo e mudo, escarnecendo dele. Mas ele é onisciente, onipresente, onipotente, ele tudo vê. Então as ovelhas de Jesus não é qualquer pessoa. É preciso saber se são mesmo. E ninguém pode dizer que é se não for pela luz, porque a luz tudo manifesta. Sabe, meus irmãos, este que Ezequiel está lá falando, aqui é. Este ser, esta ovelha, está aqui o verso 3, será como árvore plantada junto a ribeiros das águas. Os ribeiros das águas são as águas cristalinas reveladas pelo Espírito Santo, segundo o Evangelho de Jesus Cristo. Águas vivas que fluem do seu ventre.
Isto é, o ventre, a mente está cheia desta água, não está cheia de pornografia, mentira, calúnia, difamação, injúrias, escárnio, zombaria. Só porque diz que é santo celibatário, tem o direito de escarnecer, perseguir e caluniar os outros. Desdenhar, desprezar, humilhar, não fazer caso algum das verdadeiras ovelhas de Deus. Sabe, meus irmãos, as verdadeiras ovelhas de Deus será como árvore plantada junto a ribeiros das águas, a qual ovelha dá o seu fruto na estação própria e cujas folhas não caem nunca. Não perde a esperança nunca. Está sempre pronta, sempre pronta, sofrendo, padecendo, humilhada, vencendo as tempestades. E tudo quanto fizer prosperará. Tudo quanto fizer prosperará. Lá em Jeremias 17, também fala: as minhas ovelhas ouvem a minha voz. Então, em Jeremias 17, eu quero levar você a raciocinar. Então, existem dois tipos de ovelha: a ovelha maldita e a ovelha bendita. A ovelha bendita é aquela que vive o culto racional. E a maldita? A maldita ouve qualquer um e vai no embalo de qualquer voz. Jeremias 17. Vou mostrar para você no verso 5, diz assim. Olha que coisa tremenda. Assim diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem e faz da carne o seu braço e aparta o seu coração do Senhor. Olha que coisa tremenda. Maldita a ovelha que confia em outra, que confia no homem, acredita na voz do homem e na palavra do homem, e faz daquele homem a sua confiança para a sua vida na carne, como se fosse o seu braço, a sua fortaleza, através de um conhecimento errado, enganoso, malvado e perverso, e aparta o coração da palavra, da voz do Senhor, aparta o coração do Espírito do Senhor, da verdade do Senhor, da justiça do Senhor, do Evangelho do Senhor, da voz do Senhor, da vida eterna do Senhor. Que coisa tremenda! Este ou esta ovelha será como tamargueira no deserto, e não sentirá quando vem o bem. O bem é a voz do Senhor, a voz da misericórdia, compaixão, piedade, bondade, benignidade, longanimidade. É a voz da caridade, falando: vem que eu quero te salvar, vem que eu quero te salvar, vem que eu quero te salvar, vem que eu quero te tirar da miséria, da condenação, eu quero te tirar do lago de fogo, do inferno, que é eterno, eu não quero o teu sofrimento. Mas esta ovelha maldita nunca ouve a voz do seu Senhor. Ela confia em si mesma. O bem está chegando e ela está fugindo, correndo. Morará nos lugares secos do deserto, na terra salgada e inabitável. Sabe por quê? Convive com os demônios, com principados e potestades, aonde não há a voz do seu Senhor. Só a voz dos ímpios, pecadores e escarnecedores, que são a sua carne e o seu braço. Mas bendita a ovelha, ou melhor, bendito o varão, aqui ó, verso 7, bendito o varão, bendita a ovelha que confia no Senhor, que ouve o Senhor, a sua palavra, e cuja esperança é o Senhor. Então minha esperança não é um homem, não é um pastor, não é um líder, como é um ensino para a igreja: não olhem para mim, eu sou um homem fraco, pecador, carnal, vendido seu pecado. Olhem para Jesus, escutem a sua voz, a sua palavra, escutem a vida eterna, escutem o que é piedade, misericórdia, compaixão, bondade, benignidade. Fiquem com a verdade, lutem pela verdade, pela revelação de Jesus Cristo, a palavra do Deus vivo. Não olhem para mim, eu não presto. Eu sou carne, eu sou homem. Sabe, meus irmãos, verso 8 diz: porque ele, isto é, o bendito, ou a bendita ovelha, será como árvore. Olha de novo, que é? Árvore, como está falando lá em Ezequiel. Será como árvore plantada junto às águas, as águas cristalinas do Evangelho, a voz do Senhor, a palavra de Deus, a voz de Jesus Cristo.
E esta ovelha que estende as suas raízes para o ribeiro, meu irmão, é as águas cristalinas que desce do trono de Deus pela roça viva, Cristo, segundo o poder do Espírito Santo. E esta criatura, esta ovelha, não receia quando vem o calor. Sabe que calor é esse? Perseguição, calúnia, difamação, injúria, blasfêmia, mentira, prisões e até a morte. Ela não receia. Mas que coisa tremenda, a sua folha fica verde, sua esperança, e verdadeira esperança, ela se mantém firme, firme, porque ela sabe quem é o Senhor, o seu Deus, o seu Salvador. E no ano de sequidão, isso é no deserto, na fome, nas necessidades, nas fadigas, nas injúrias, nas blasfêmias, não se cansa, não se fadiga, não deixa de dar o seu fruto. Qual é o fruto? Amor, piedade, misericórdia, compaixão, bondade, benignidade, verdade, justiça. Não é santidade do sexo, não. Isso não quer dizer que o homem não tenha que se consagrar a Deus no espírito, na alma e também no corpo. O corpo jamais poderia estar em primeiro lugar. Jamais. Quantas pessoas desistiram da minha pregação porque achavam que tinha que ser santo primeiro para depois santificar o espírito e a alma. Sabe o que é isso? Eu não aprendi um culto racional. Eu vim aprender agora com Jesus Cristo. Quando eu falo que o evangelho que eu prego, eu não aprendi de homem nenhum. A prova está aí, meu querido. É só consultar a internet. É que você vai ver que eu não aprendi de homem nenhum. Quem é que prega como eu? Para você dizer, ó, ele está imitando aqui, ó. Vai lá. Agora, hoje tem muitos, graças ao Espírito Santo, são convencidos a começarem a pregar como eu. Aleluia! Que Deus os conserve para a sua glória na revelação infinita de Jesus Cristo, o Deus da grande piedade. E para terminar, meus irmãos, veja que coisa tremenda. Porque ele será como árvore plantada junto às águas, que estende suas raízes para o ribeiro, e não receia quando vem o calor, mas a sua folha fica verde, olha lá. E no ano de sequidão não se afadiga, nem deixe dar o seu fruto. É, que coisa tremenda. Voltando a Ezequiel 34 de novo, nós vamos enxergar essa realidade. Está aqui escrito. Está aqui e você não pode dizer que não está. Verso 27, e as árvores do campo, isto é, as ovelhas, meu querido, darão o seu fruto, e a terra dará a sua novidade. Sabe que novidade é essa? Novidade de espírito. Sabe que novidade é essa? Em vez de olho por olho, dente por dente, mão por mão, pé por pé, queimadura por queimaduras, pedradas e pedradas, agora, né? Misericórdia, compaixão, bondade, benignidade, mansidão, humildade, transparência, sinceridade, verdade, justiça, santificação do espírito e da alma pela verdade, que é segundo a caridade, a piedade, a misericórdia, a compaixão, é o revestimento de Cristo sem o cuidado da carne, com as suas concupiscências, como Paulo nos ensina, verdadeiramente, em nome de Jesus. Que coisa tremenda, que coisa espetacular. E as árvores do campo darão o seu fruto, e a terra dará sua novidade, e estarão seguras na sua terra. A segurança, essa terra é a nova Jerusalém Celestial, do qual nós já estamos plantados lá pela fé. E saberão que eu sou o Senhor, né? O Senhor da vida eterna, Jesus Cristo. Que coisa tremenda, o Deus da humildade, mansidão, temperança, o Deus da bondade, benignidade, o Deus de todo perdão, quando eu quebrar as varas do seu jugo. E realmente a vara do jugo, o jugo, meu amigo, é a imposição da lei. Que jugo maligno, Paulo escreveu, porque a lei opera a ira. A lei opera a ira, os que estão na lei estão debaixo de maldição, Paulo disse, está tudo escrito. E Paulo também disse, e veio a lei para que abundasse as ofensas, o ódio, a ira, a raiva, a cólera, a contenda, a peleja, perseguição, calúnia, difamação, injúria, blasfêmia, mentiras. E veio a lei para que operasse, a ofensa abundasse, a raiz de amargura, ressentimentos, mágoas, rancores, avareza, ciúmes, inveja. Mas aonde abundou a lei, superabundará
A piedade, a misericórdia, a fraternidade e a caridade. Aleluia. A mansidão, a temperança. Meu Deus, aonde abundou o pecado, superabundará o amor de Deus, sua benignidade, sua pena, dó, compaixão, suas verdadeiras ovelhas. Sabe, meus irmãos, parece loucura, mas realmente, loucura para os que perecem. Quando eu quebrar as varas do seu jugo e as livrar da mão dos que serviam delas, das mãos dos demônios, dos anjos caídos, das mãos dos malfeitores, das mãos dos mercenários, das mãos dos falsos profetas, falsos pastores, falsos apóstolos, obreiros fraudulentos, como Paulo fala lá em 2 Coríntios 11. Sabe, meus irmãos, como é bom conjugar o verbo. E o verso 28 diz: e não servirão mais de rapina aos gentios, e a besta fera da terra nunca mais as comerá. Que coisa! Besta fera? Você já sabe quem é. É ele mesmo. Sabe por quê? O diabo não come a caridade. O diabo não come piedade. O diabo não come a misericórdia. O diabo não come perdão. O diabo não come humildade, mansidão, temperança, longanimidade. O diabo não come. O diabo e a morte e o inferno não se alimentam destas qualidades. Porque se alimentassem disso, Jesus não teria voltado da ressurreição. Então hoje eu estou pregando para você a voz do meu Senhor. Escutai-a. Viva por ela. Para que no dia do juízo você não tenha corrido e nem trabalhado em vão. Porque você ouviu a voz do seu Senhor, a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação. E tendo nele crido, você foi selado com o Espírito Santo da promessa. Que coisa tremenda! Que coisa! O segundo parágrafo do verso 28 diz: e habitarão seguramente, e ninguém haverá que as espante. Sabe o que está escrito isso? Lá em João 10, quer ver onde está escrito isso? Ó, vamos confirmar aqui. Olha que coisa tremenda. Olha aqui. Olha aqui, ó, no verso 26. Verso 27. João 10, 27. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, e eu conheço-as, e elas me seguem, e dou-lhes a vida eterna, e nunca hão de perecer, e ninguém as arrebatará das minhas mãos. Meu Pai, que mais deu, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las das mãos de meu Pai. Aleluia! Meu amigo, meu irmão, isto é culto racional, para que por eles vá decrescendo. Então, você está dentro ou está fora desse aprisco?